Alô? Salve amantes dos retro games, bom dia! Quanto ânimo logo nessa manhã, minha gente! Vamos lá, sai da cama, tira o chinelo, tira o pijama! Estamos começando aqui mais uma palestra aqui na área de entretenimento da Campus Party. É um prazer estar aqui. Eu sou o Cal Tóquio, sou do Drops de Jogos, um site para quem não conhece que fala obviamente sobre jogos, games, cultura do entretenimento digital e outras questões correlatas. E aqui ao meu lado, para quem não sabe, eu vou ficar espantado se você não souber quem é, está Renato De Giovanni, decano da produção de jogos no Brasil desde a época do Munhá, o de Vida Eterna, né? Praticamente. Muito bem. Renatão, a gente vai falar um pouco. Temos uma hora, pessoal, para falar sobre décadas e décadas e décadas de produção nacional de games. Deixa eu ver aqui que horas são, só para eu não perder o horário. Muito bem, olha só. 15 para meio-dia. Nós temos uma hora, então, para começar a falar a respeito. Nosso procedimento é o seguinte: eu vou fazer algumas perguntas. Eu elenquei aqui apenas 712 perguntas, né? E vou abrir em algum momento para algumas perguntas do público. Como temos uma hora, quando eu passar para vocês para as perguntas, eu vou pedir a gentileza que sejam breves das colocações, para o Renato poder fazer esse panorama, ok? Renatão, querido, vamos começar falando do seguinte, né? Você diz que entrou na produção de games meio que por acaso, né? Fala pra gente da sua formação e de como começou esse acaso na sua vida em relação aos jogos digitais. Bom, eu sou formado em design industrial e comunicação visual. Terminei a faculdade em 1980, portanto, eu já era designer antes de me envolver com computador. E o computador entrou nessa época, 1980, entrou na minha vida como entrou na vida de praticamente todo mundo, assim, ao acaso. Naquela época não existia nada, não tinha computador em nenhum lugar nenhum. E eu me interessei pela máquina, estava muito interessado em fazer cálculo de exposição de fotografia, não tinha nada a ver com jogos. Mas aí você, diante daquela possibilidade que você tem de programar, comecei a me envolver com essa ideia de criar esses universos e desenvolver toda essa parte de inteligência artificial. E a partir daí não parei mais, entendeu? Foi daí para frente que tocou todo meu trabalho nessa área de informática. Mas que tamanho que eram os computadores que você usava naquela época? Era o tamanho dessa mesinha, o tamanho de um piano, do tamanho. Não, era pequeno. O meu primeiro computador era pequenininho, ele era mais ou menos desse tamanho. Mas ele tinha 1K de memória. Entendeu? Então, não era um mega, nem um giga, não, é 1K, entendeu? E você tinha que criar um programa exatamente nesse espaço. Então, além de tudo, você tinha que saber fazer a coisa da forma mais enxuta possível. Óbvio que não, eles não tinham recursos gráficos, sonoros, não tinha nada. Eram uns blocões gráficos grandes e texto, basicamente. Entendeu? A partir daí que a gente começa a evoluir para um de 2K, depois 16K, depois 64, até o primeiro computador de 1 MB, mas aí já é final dos anos 80. Vale lembrar para quem não tem essa memória, né, que para usar o computador naquela época, para qualquer coisa você tinha que saber programar. Você não ligava o Ah, sim, computador se não soubesse programar. Você comprava, você ia na loja, quando começou a vender computador na loja, e loja que eu estou chamando de, como hoje, os grandes magazines, Mesbla, Mapping e tal, você chegava, comprava o computador, chegava em casa, ligava, acendia a tela, você ligava na televisão, aparecia a tela lá, o cursorzinho embaixo, agora é contigo, entendeu? Você tinha que aprender a programar para fazer alguma coisa. Raramente vinha um software junto, entendeu? Porque não havia nenhum comércio de software ainda. Então você pegava o um manual lá, que era um manual basicamente de programação, aprendia uma linguagem chamada Basic, que é muito simples, e aí você mesmo saía criando seus programas. Como passado um tempo você ou não, cansei ou não tenho mais ideia do que fazer, então onde eu vou encontrar programas? Você tinha dois lugares para encontrar. Ou você comprava um livro, ia na livraria e comprava um livro para digitar os programas, ou as revistas de informática, que estavam começando nessa época. Mas principalmente as revistas, elas traziam os programas que você digitava. Nesse processo de digitação, você aprendia programação mais ainda, reforçava o seu conhecimento de programação. E aí, a partir daí, as coisas vão crescendo ao ponto de não caber mais, não ser mais possível publicar os programas e você ter que ir procurar eles nas lojas.
Agora, Renatão, em cima disso que você está falando, então, na verdade, os games e os softwares da época, né, brasileiros, eles vieram como uma necessidade do mercado nacional de computadores? Sim, eu faço uma pequena distinção entre o computador e o console de videogame. O console, na época, o Atari, telejogo e coisas, eles já existiam um pouco antes da entrada do computador pessoal. O computador pessoal entrou aqui no Brasil, eu mais ou menos calculo aí em torno de finalzinho de 1980, começo de 81. Os consoles, até coisa de poucos anos atrás, eles sempre foram máquinas fechadas, onde os jogos, principalmente, eram produzidos ou pelo fabricante do console ou por alguma empresa contratada pelo fabricante. Mas eram coisas fechadas. A pessoa que comprava um Atari não podia programar o Atari, entendeu? E o computador pessoal, não. Eles vieram como máquinas abertas, qualquer pessoa podia programar. Os fabricantes de hardware demoraram muito tempo a perceber que havia um mercado interessante, tanto de software e principalmente de jogos, tanto que as grandes empresas de informática, Microsoft, IBM, Dell, eles demoraram muito a descobrir o filão jogos, entendeu? A Microsoft foi entrar, já era uma das últimas empresas a se aventurar nesse mercado. E isso abriu um espaço legal, porque aí qualquer pessoa podia sentar, programar, descobrir um esquema legal de jogo, ir para uma revista publicar aquele jogo, ou escrever num livro, ou enfim, de alguma forma. Houve até transmissão de rádio na época, se transmitia programa por rádio, entendeu? E isso criou toda essa indústria que veio, ao longo desses 30, 35 anos, se tornar nessas grandes empresas de jogos que a gente tem hoje. Elas começaram assim, bem pessoal mesmo, porque os grandes fabricantes deixaram essa brecha, deixaram essa porta aberta. Só um adendo de curiosidade para quem não conhece ou não se lembra dessas informações também, né? Na época, como bem disse o Renato, né? A gente tinha alguma coisa com alguns canais, que algumas emissoras de rádio, né? Que tinham programas que emitiam, programas de rádio, né? Com locutores, né? Que emitiam em algum momento do programa uma estática que você podia gravar com uma fita cassete, né? Que era justamente o código que servia no computador, né? E aí você gravava aquilo, os computadores usavam fitas cassete para você poder modular os programas, né? E era muito curioso, porque às vezes a estática da própria emissão da frequência sonora do rádio, né? Acabava atrapalhando a programação que estava na fita. Então era uma situação bem curiosa e às vezes muito difícil para o pessoal da época, né? Mas aproveitando que você falou agora, Renato, você falou que havia uma distinção entre o hardware dos computadores da época e dos videogames. No entanto, máquinas como o MSX e o Hotbit, né, eram vistos à época também como máquinas de videogame, né? Fala um pouco para a gente desse panorama que eram os computadores da Gradiente, da Sharp e outros que tinham no mercado nacional. Isso aí foi um problema que foi mais ou menos o seguinte. Havia uma restrição, o governo tinha muita restrição para liberar a produção de computadores. Computador era uma coisa, na visão do governo principalmente, era uma coisa de uso profissional, comercial, etc. E tal. E os impostos eram altos, mas o videogame não. O videogame produzido na Zona Franca de Manaus, que eram os Ataris, enfim, toda aquela primeira geração de videogames, eles tinham incentivos fiscais. Então, essas empresas, a Sharp e a Gradiente, elas foram fabricar esses dois computadores, que eram computadores pessoais, em Manaus, mas para efeito de governo, eles eram videogames, entendeu? Para poder ter justamente esses incentivos fiscais que o pessoal lá da Zona Franca tinha. Então, ficou até depois, mais tarde, eles querendo vender essa ideia de marketing de que eram computadores profissionais, para uso comercial, inclusive, mas aí a coisa já estava complicada, porque as pessoas já viam como videogames, entendeu? Até porque eles, ao lançar os equipamentos e com a necessidade de ter uma base de software, eles incentivaram as empresas que desenvolviam na época a produzir jogos na maior quantidade possível, entendeu? E produzir aqui, né, quer dizer, inclusive, piratear oficialmente. E nesse panorama, assim, a gente tinha muito, muito, muito material que era importado e que era
adaptado para a nossa realidade aqui, né? E como é que surgiram, então, os primeiros games para esses equipamentos, para esses computadores da época? Olha... Primeiros nacionais, estou falando. Eu arrisco a dizer que o surgimento da indústria de jogos no planeta inteiro, em todos os países, ela se deu mais ou menos da mesma forma. Essa necessidade de você ter alguma coisa rodando naquele computador, dessas coisas rodando no computador, os jogos, de fato, é o que mais chama atenção, é o que mais tem de comercial em termos de software. E você começa a ver que esse esforço de levar isso como um produto, ele nasce lá nos anos 80 junto com o próprio hardware. Então, bom, eu comprei o computador, o que eu vou fazer com ele? Eu tenho que rodar alguma coisa. Ah, é bacana rodar um cadastro de cliente, contas a pagar e a receber, mas, pô, isso não tem graça, entendeu? Então, vamos para os jogos, que jogo tem bastante. Como não havia ainda uma produção de larga escala aqui no Brasil, não tinham brasileiros produzindo jogos em português, as primeiras empresas... datando aí de 1982, 83, elas começaram a pegar jogos estrangeiros e localizar. Quer dizer, hoje a gente chama localizar, mas na época era traduzir mesmo. Entendeu? Mexia um pouquinho aqui, um pouquinho ali, fazia algumas alterações, fazia uma capinha, uma embalagem, coisa e tal, e mandava isso para as lojas para vender. Entendeu? Praticamente todas elas fizeram isso. Mas havia esse esforço de se... criar uma produção genuinamente nacional, que na época era o que mais vendia. Entendeu? Quando você confrontava a venda de um título genuinamente nacional com um título desse tipo, localizado, o título localizado perdia de lavada dos títulos nacionais. Entendeu? Agora, a gente só vai reverter isso mais à frente. Então, quando a gente fala dessa produção de jogos dos anos 80 para cá, né, vindo junto com essa... a realidade do hardware, né? A gente pensa em personalidades da época, né? E não é por acaso que o Renato está aqui hoje. Quer dizer, o Renato é uma figura que se destacou nesse período, né? E até hoje está aí produzindo jogos, né? É uma referência nacional, né? Mas você costuma dizer que o Renato não foi o primeiro desenvolvedor de jogos brasileiros, né? Onde estão os outros? Cadê as suas referências? E quem é esse pessoal? Eu sempre digo o seguinte, olha... eu certamente não sou o primeiro brasileiro a programar ou criar um jogo de computador. Mas como eu já era designer na época, eu não parei na programação. Cheguei ao final da programação, ah, tá aqui meu jogo. Não, eu fui além. Eu projetei o produto, desenvolvi toda a parte estrutural de como ele seria para ser vendido ou em banca ou em livraria de alguma outra forma. Mas eu já tinha até, como eu tinha passado pela Escola Superior de Propaganda e Marketing, eu tinha uma pequena noção de marketing, mas eu não tinha o conhecimento da parte final, que era do comércio. Entendeu? Então, para isso, eu tinha que procurar fazer uma parceria, enfim, encontrar alguém que detinha esse conhecimento de como levar isso até as lojas, até as coisas e tal. Por isso é que o pessoal fala muito isso, eu sou o primeiro game designer brasileiro. De fato, pelo menos dos designers que formaram com a minha geração, nenhum deles sequer chegou perto do computador naquela época. Entendeu? Então, provavelmente, eu sou o único designer formado nos anos 80 que aprendeu programação, que fez alguma coisa. Meus amigos de faculdade só foram pôr a mão em computador 20 anos depois. Entendeu? Ninguém achava aquilo que era... Então, e eu, na época, eu ainda falava para eles, assim, vocês fazem diagramação usando régua, eu faço cálculo de texto usando computador, que é muito mais preciso. Entendeu? Vocês ficam adivinhando quanto vocês vão gastar de espaço numa página, e eu calculo exatamente quanto eu gasto de espaço, antes de existir os programas de desktop. Entendeu? Então, era uma coisa assim, demorou muito aparecer os game designers, porque o pessoal teve muita resistência a aceitar o computador como ferramenta. Né? E os próprios programadores não aceitavam a ingerência de designers, porque eles achavam que não. Mas ó, você tem que estudar uma interface amigável. A informação que você vai dar para o usuário, ela tem que ser fácil, ela tem que ser bonita, ela tem que ser...
sabe? As cores não são assim, você não vai jogando qualquer cor. Não, os caras jogaram uma tela preta, caractere verde, entendeu? Vai entrando em sequência os dados que você tem que entrar e pronto, acabou. Não tem firula não, entendeu? Só depois com o surgimento do Windows, que as pessoas começaram a perceber, não. É muito crua aquela interface. Isso aconteceu também com as BBS, né? Porque o pessoal entrava na internet e falou assim, ué, mas é só isso? Era uma tela preta cheia de caracteres, né? Aí pode ver a interface gráfica. Que a mesma coisa, tinha um visual mais bonitinho, todo mundo se interessou em participar. Né? Quando você comprava o computador nessa época, você tinha vários desafios. O primeiro era do próprio programa que você estava rodando. Se era um jogo, você tinha o desafio do jogo. E um outro desafio é que era o que fazer com esse computador em casa. Entendeu? Porque, lógico que todo mundo olhava para você e fazia, bom, mas é só para isso que serve? Entendeu? Então você tinha que justificar o investimento, que não era muito barato. Você, não, isso aqui faz outras coisas, calcula voo espacial, calcula isso e tal. Tá, mas aí você vai fazer algum voo espacial? Não vou, mas eu posso calcular se eu quiser. Agora, é engraçado você estar falando, porque no mercado editorial, no mercado da propaganda e publicidade, e em outras áreas de atuação, né, essa aceitação do computador, mesmo sem a interface gráfica, foi muito mais fácil, né? Mesmo na área administrativa, isso também se deu de maneira muito mais contundente, né? E aproveitando essa questão relativa a esses outros mercados, né, em um dado momento, o Renato, que já estava envolvido com a produção de jogos, né? Com a sua produção pessoal, né? Acabou tropeçando numa coisa chamada microsistemas. Fala pra gente o que era microsistemas, para quem nunca ouviu falar disso, né? E como é que foi o advento dos primeiros games na microsistemas? A microsistemas, ela surgiu no finalzinho de 81. Era uma revista técnica voltada para computadores, microcomputadores pessoais, onde ela não só ensinava a programação, como publicava programas de leitores. Como nessa época eu já tinha desenvolvido meus dois programas, os primeiros dois programas que eu projetei como produto, eu achei que seria um casamento legal ter uma interface com eles. Como eu já era colaborador, eu já escrevia matérias sobre programação, publicava alguns programinhas mais simples. Como é que você começou como colaborador? Você já começou mandando coisa? Não, eu comecei assim. Tá errado aqui. Não, eu mandei uma carta uma vez para. Eu achava que. Eu morava no Rio de Janeiro, mas achava que a sede da redação da revista fosse aqui em São Paulo. E eu mandei uma carta dizendo: isso aqui não está legal, isso aqui não está legal, isso aqui não está legal, tal, tal. Eu sou usuário, entendeu? Então, como usuário. O cara da revista, meu, que cara chato, é a quinta carta que eu recebo. Não, foi uma só. Foi uma só, entendeu? Aí me chamaram lá, falaram assim, bom, tudo bem, você está falando aqui, então como é que a gente faz? Eu falei assim, tem isso assim, assim, assado. Mas, eu topo fazer matérias, publicar programas, se vocês deixarem eu fazer uma capa da revista, entendeu? Porque eu sou designer gráfico, eu quero fazer uma capa da revista, vai para o meu portfólio. Então vai. E começou assim, eu fui, de leitor eu fui colaborador, depois assessor técnico, aí eu fazia revisão das matérias que iam ser publicadas e no final diretor técnico. Então, toda a parte que era voltada a essa questão técnica passava nas minhas mãos. Era eu que decidia o que publicava, como publicava, quais eram os programas que eram publicados e as correções que tinham que ser feitas neles, era eu que fazia. Como dizia a vovó, o Renato chuleia, casei e prega botão. Eu só não consegui ir inteiramente para onde eu queria, que era para o departamento de artes. Eu queria ser o diretor de arte da revista, mas eu não conseguia, porque tinha toda essa parte de técnica que ficava na minha mão e não tinha mais ninguém lá que era usuário. Então, você precisava de um usuário para dizer, isso aqui não vai funcionar, porque quem é usuário sabe como é que, aonde aperta na hora de digitar os programas, como é que tem que ser uma linguagem, a listagem, os erros que você não pode cometer, entendeu? Então, mas na verdade eu queria ir mesmo para a parte de design você gráfico. Você começou a trazer jogos seus para a revista ou começaram a aparecer colaborações não, de jogos? Já vinha, já estava chegando. Logo quando eu fui chamado para... Depois que eu mandei a carta, que eu fui chamado lá, eu apresentei os meus dois produtos,
Entendeu? Eles disseram, ah, tá legal, vamos ver aqui, vamos estudar, vamos passar pelos assessores. Quais eram os dois produtos, os Renato? Dois. Quais eram? O Aventuras na Selva, que depois passou a se chamar Amazônia, e o Aeroporto, que era, foi o primeiro jogo feito integralmente em linguagem de máquina. E eu já tinha, eu levei para eles verem, eu disse, não, vamos passar pelos assessores aqui, eles vão dar uma opinião, vamos ver como é que fica. E nisso, eu já fui participando de outras coisas, já virei assessor, virei isso e tal. Um belo dia, eu cheguei, e aqueles programas que eu mandei lá, eu falei, vamos fazer ou não vamos fazer? Como a ideia de produzir, eu queria produzir eles fora da revista, eu não queria que eles fossem publicados. Eu queria produzir como um anexo da revista. Era uma coisa tão nova que o pessoal ficou meio, e se não der certo, a gente tem que mandar gravar 1.000, 2.000 fitas, aí não dá certo e tal, vamos publicar na revista. Ai, se vocês acham, é vocês que vão arriscar, não sou eu topo aí, então publica. E aí publicou, foi o grande momento da revista, que esgotou a edição, entendeu? E você não encontrava mais aquelas edições em lugar nenhum. E a partir daí foi que a gente começou a perceber, não, vamos então chamar o pessoal e incentivar para que eles se tornem empresas de software, para aí a gente, obviamente, pretendendo as publicidades que gerar disso aí, né? Porque a revista vive de publicidade. E começou mais ou menos assim, entendeu? Meio no sem saber o que está acontecendo. Tem duas curiosidades da época da revista do Renato, né? Tem uma delas que a revista, na verdade, não era o produto original pensado pelos criadores, né? Sim. Você quer falar um pouquinho dos dois negócios anteriores até virar revista? A revista, ela teve, no primeiro ano dela, ela era uma revista voltada muito para, vamos dizer assim, eu não sei qual é o termo que a gente usa, mas era uma coisa assim, você publica matérias técnicas, conceitos, teorias, uma ou outra rotina, alguma coisa, mas o objetivo principal é conseguir matérias de hardware para ter as publicidades dos fabricantes, que era o grande filão, entendeu? Só que com os problemas econômicos que o país eventualmente passa... Já ouviram falar disso alguma vez? O que acontecia? De repente, chegava numa época e sumia. Os anunciantes sumiam, os grandes fabricantes sumiam, que estavam em crise. Bom, então quem é que vai sustentar a revista, entendeu? O leitor. Então vamos fazer o seguinte, o que o leitor quer? O leitor quer programa. O leitor quer aprender a programar e quer digitar os programas. Então a gente começou a dar uma ênfase maior aos programas dos leitores. Né? Justamente porque era um espelho do que eles estavam fazendo. E isso deu tão certo... que no distribuidor a gente competia com assim, em termos de distribuição, só barrava a gente, era o Tio Patinhas e ele e ela. Eram as únicas duas revistas que tinham um índice de circulação igual ao nosso. O distribuidor dizia o seguinte, revista técnica no Brasil é 25% de circulação. Ou seja, você imprime X mil exemplares, 25% circula e o resto encalhe. E nós éramos 75%, entendeu? Nosso encalhe era de 25%, que a gente repassava depois nas feiras, no coisa, então zerava, praticamente não tinha encalhe. E o distribuidor, olha, só o Tio Patinhas e ele e ela, que era uma revista masculina, mas que era disfarçada com matérias sérias, né? Mas era de fato uma revista masculina. Eram as duas únicas publicações que batia a gente. Chegou a ter pico de 48 mil publicações, 48 mil edições. 48 mil exemplares, nós viemos para uma feira aqui. Para uma feira IMB, soft ou alguma Não, feira internacional de informática. Bem antes da Fenasoft. Pré-Fenasoft. Né? Nós viemos aqui para o IMB com uma tiragem de 48 mil exemplares. E esgotou, né? Foi uma vendagem absurda, foi, né? Foi uma coisa absurda. Muito bem. Mas olha, o Renato elegantemente fugiu da minha pergunta. Que o legal da revista é porque a revista ela surgiu, né? Porque os caras que inventaram isso, eles primeiro queriam fazer computadores no Brasil, né? Aí eles pensaram, mas escuta, a gente vai fazer computador, mas vai vender aonde? Ah, bom, então vamos fazer uma loja para vender o computador, né? Tá, mas como é que as pessoas vão saber que a gente tem computador? Ah, então vamos fazer uma revista para anunciar a loja, né? E curiosamente, né,
nem a fábrica saiu e a loja... É, a fábrica nunca saiu do papel. Né? A Computique foi a primeira loja especializada em computadores no Brasil. Foi inaugurada no Rio de Janeiro, num shopping, e depois aqui em São Paulo. Entendeu? Mas também durou quase um ano e pouco. Sobrou só a revista, e aí como a revista estava dando muito certo, eles ficaram só com a revista. Agora, uma outra coisa bacana que você comentou também sobre a revista é que numa determinada ocasião, não sei se foi na Microsistemas, né? Numa determinada ocasião teve lá a revista, ela vinha aquele monte de códigos que você copiava, né, para emular o seu projeto, né? E aí tinha um simulador de voo, né, que parece que teve um probleminha. Conta pra gente essa história, porque... Não foi na nossa, não, porque eu não deixava passar um erro desse. O pessoal quis publicar um simulador de voo para uma máquina que não tinha muitos recursos, todo em linguagem de máquina. Um programa desses publicado, gente, é só número. Não tem palavra, é só número. Você só vai digitando números. E ele ocupou na revista umas 9 ou 10 páginas, entendeu? Então é óbvio que na hora de montar a revista lá no departamento de arte, alguém ia passar gilete em alguma coisa. Ah, tá apertado aqui, passou uma linha, corta a linha, entendeu? E aí, bom, normalmente todas as revistas faziam isso. Se havia algum problema, na edição seguinte você publicava uma errata. Eles publicaram a errata, mas a errata estava errada também, entendeu? E aí eles chegaram a publicar umas 5 erratas, entendeu? Aí no fim desistiram. Esquece esse simulador, porque ninguém vai rodar esse programa mesmo. Ô, Renato, voltando aos jogos da época, os primeiros jogos criados, portanto, né? Você falou recentemente agora aqui do aeroporto, que foi talvez o seu primeiro projeto, né, na área, né? Depois a gente teve o Aventuras da Selva, que é o que hoje é conhecido como Amazônia. Para quem não sabe, a Amazônia, inclusive, está disponível para dispositivos móveis, né? E a gente tem outros projetos da época também, como, por exemplo, Em Busca do Tesouro Perdido, o Cavernas de Marte, que foi feito pelo Divino Leitão. O Divino foi aluno do Renato, inclusive, né? É. São jogos que a gente, em algum lugar ou outro, de vez em quando, vê na rede algum comentário a respeito. Por que esses e outros jogos não ficaram famosos também, não ficaram reconhecidos como expressões da época, como ficou a Amazônia e outros projetos que você realizou? Bom, aí é preciso lembrar um detalhe muito importante, que é o seguinte... Já em 82, 83, a gente começou a perceber que se a gente queria uma indústria nacional produzindo jogos em português, a gente teria que formar essa mão de obra. Então, eu era muito amigo de um pessoal lá no Rio de Janeiro que estava com empresa já, e eles me pediram para desenvolver um curso de que ensinasse as pessoas a programar jogos. Isso em 1984, e no comecinho de 85 nós fizemos o primeiro curso de programação de jogos, especificamente para formar mão de obra para desenvolver jogos com essa temática brasileira para o mercado brasileiro. Desculpa, Renato, não era Basic, era Assembler, era isso? Era Assembler, era. Não, Basic não dava para fazer jogos. Basic, que era a linguagem básica dos computadores da época, não fazia jogo. E nesse momento, 85... Durante praticamente todo o ano de 85, já vinham aparecendo empresas já com esse propósito. Mas aí quando a gente chegou em 86, teve o primeiro grande plano econômico, que foi o Sarney, que ele simplesmente congelou os preços de tudo. E as empresas faliram, entendeu? Todas elas. Então não teve como dar. Muita gente daquela época, que poderia ter seguido a carreira, simplesmente desistiu, porque perdeu tudo o que tinha. Eu continuei de teimoso que eu sou, entendeu? E porque eu estava na revista, e a revista, embora ela tenha sofrido bastante no plano Sarney, a gente tinha uma circulação muito grande, muito boa. Então a gente perdeu todo o faturamento de publicidade, mas os de circulação em banca, nós não perdemos. Então isso manteve a revista acesa, então deu para... Sabe, com muito esforço depois, levantar mais algumas empresas, começar do zero, tudo outra vez, para em 90 cair todo mundo de novo com o plano Collor.
Agora, Renato, depois começou esse movimento na revista com os games, né? Você comentou uma ocasião com a gente que começou a chover projeto de game na revista. As pessoas viram, havia um público consumidor ávido pelos jogos, né? Pelos computadores, né? E você chegou a comentar, inclusive, uma ocasião que assim, tinha jogo para editar revista por 2, 3 anos, tinha. Né? Como vocês classificavam isso? A gente recebia a colaboração, era feita uma triagem, pô, isso aqui, ou porque já saiu publicado alguma coisa parecida há pouco tempo, Não tinha arte para você olhar e falar assim, ah, gostei do visual, não tinha gameplay para você falar assim, olha, essa fase é boa. A listagem do programa vinha datilografada, geralmente, a gente tinha um departamento que fazia, que digitava esses programas do computador para o qual ele era destinado, aí a gente rodava lá, ó, vamos ver como é que está, oh, bacana, legal, tem interesse em publicar, aí ia para uma fila, ó, esses aqui tem possibilidade. E aí ó, essa fila vai crescendo, porque a revista impressa, ela tem um limite físico, a gente tinha um limite de 64 páginas, que foi a maior revista que a gente fez. Então, ó, cabe tantos programas. Chegava a uma semana de fechar a revista, ó, vendeu um anúncio, tem que tirar alguma coisa. Entendeu? Então aí tem que refazer uma parte da revista para encaixar o anúncio, porque o anúncio era o faturamento. Entendeu? Então vai formando aquela pilha. Então, como eu sempre brinco, assim, ó, a gente tinha material, se parasse de receber, ó, acabou, a gente não está recebendo mais nada hoje, tinha material para fazer uns 4, 5 anos de revista. Entendeu? Não ia dar para fazer tudo isso porque os computadores não duravam tanto tempo assim, entendeu? Mas tinha material pra caramba. E essa classificação dos jogos que vocês faziam, né? Você tinha jogo que era muito bom, que valia a pena. Isso, é. Né? E jogo que você fala assim, ó, desculpa, isso é muito ruim. Né? Fazia uma classificação, porque isso ainda ia pra mão da editora. Então eu fazia a classificação assim, de tipo... De 1 a 5, dava uma nota, de 1 a 5. 5, ó, é muito bom, põe logo, publica logo, se der na próxima edição, entendeu? E 1, ó, é legal, mas deixa aí, se tiver espaço, publica, se não tiver, entendeu? Já publicamos parecido, ou então tá muito simples o programa. E aí ela fazia a reunião de pauta, mas escolhia, ó, às vezes a gente tirava um tema, ó, tem tantos jogos de sei lá, de jogo da velha, então vamos fazer uma edição dedicada ao jogo da velha, entendeu? Várias visões de como se programar um jogo da velha. Então, tinha material para a gente fazer até isso. Né? E eu quero uma época muito legal, isso é durante toda a década de 80, mesmo com os planos econômicos que ferraram o mercado todo. Escuta, a gente falou ainda há pouco da Computing, que foi talvez a primeira loja de informática que a gente teve no país, né? E a gente tinha o que a gente chamava na época de software houses, né? Essas casas de venda de softwares, né? Elas incentivavam a produção de jogos nacionais? No começo, sim. No começo, havia uma preocupação com a lei da informática, porque até aquele momento, software era uma coisa que não se conseguia definir. Hoje em dia já existem algumas definições, mas o pessoal está brigando agora com esse negócio do ICMS aí. É mais ou menos, tem a raiz nesse problema. Não se sabia se era uma criação artística ou se era uma produção seriada normal. Entendeu? Então, vamos fazer o seguinte, se você não sabe o que é o software, você também não pode enquadrar ele como uma pirataria. Mas... A gente via que havia o esforço de enquadrar de alguma forma o software para que se ficasse claro, ó, se você está vendendo o programa da outra pessoa sem autorização, você está pirateando. Entendeu? Esse conceito, ele só foi aparecer nos anos 90. Até lá, ninguém podia falar que eu estou pirateando o programa. A gente até usava esse termo, mas legalmente ninguém estava pirateando ninguém. Entendeu? Porque você não conseguia enquadrar o software como direito autoral e nem como produto. E menos ainda como marca. Entendeu? Então, era uma coisa complicada. Havia esse interesse de que quando caísse a lei, viesse a lei, principalmente a lei do direito autoral, as software houses iriam ser penalizadas, porque elas estavam pegando, um pega o programa do outro, e a gente sai vendendo sem autorização, sem nada. Na revista, a gente fazia o seguinte, se for um produto brasileiro,
feito por um brasileiro, em especial algum brasileiro que a gente conhecesse, entendeu? Se você piratear, a gente não te dá espaço nem como anunciante, entendeu? Que era para forçar mesmo, sabe? Você vai, o teu colega, a Software House colega, ela produziu, custou para ela produzir, pô, revende o jogo dela. Você vai ganhar um pouquinho menos, mas pelo menos você vai ficar amigo de todo mundo, ninguém vai te sacanear, entendeu? Porque você só tinha um jeito de vender software, que era publicar anúncio na revista Microsistema. Não tinha outro lugar que vendesse programa. Então, se você não pudesse, se você fosse uma soft house, se estivesse pirateando, e a gente se desentendesse de alguma forma, você não tinha como vender. Não tinha Steam na época, né? Não, não tinha Steam, não tinha nada. A Steam era a própria revista, era a Steam, que ela ia para a mão de todo mundo. Todo esse pessoal que está aqui, que são os nerds, os geeks, enfim, nós todos, naquela época líamos Microsistemas, entendeu? E mais algumas outras. Mas era basicamente Microsistema. Então, o que saía lá em termos de publicidade, vendia. Sabe? Você podia fazer um anúncio, investir em publicidade lá, que o seu jogo ia vender e ia vender bem. Ah, e é curioso, até porque no mercado editorial começaram a surgir outras edições que originalmente falavam de home video, falavam de outras linguagens de tecnologia, talvez, né? Tecnologia para o lar, né? E começaram a falar sobre computadores, começaram a falar sobre games também na sequência, muito motivados pelo que a Microsistema motivou no mercado, né? O grande segredo da Microsistema foi o seguinte: a gente levou para a revista, não fui só eu que fui para lá como usuário, mas a gente foi cercando a revista, dos assessores principalmente, que eram pessoas que eram usuárias. Então, a grande diferença entre a revista brasileira, que era Microsistemas, de uma publicação em português, que era traduzida da Inglaterra, por exemplo, é que o pessoal não conhecia o mercado brasileiro, e a gente conhecia. Entendeu? Então, eu sei qual é o computador que as pessoas usam, eu sei por que, que elas usam aquele computador, porque é o computador que eu uso, e é porque eu uso. Elas usam pela mesma razão que eu, entendeu? Porque foi mais fácil comprar, porque era mais barato. Então, teve casos aqui de fascículos que foram simplesmente traduzidos, que falavam de computadores que nem existia venda aqui no Brasil. Então, sabe, você compra aquele negócio, mas o que eu faço? Não serve, não tem nenhum computador aqui. Ah, então eu vou lá para outra revista, que lá pelo menos eu encontro o computador que eu acabei de comprar. Era um benchmark com o vizinho, né? Escuta, exato. Quem que você usa, né? Exato, você passa com... Você está usando o quê? Estou usando isso, então eu vou comprar isso aí também. Ô, Renato, a gente falou ainda há pouco agora do aeroporto, falou do Aventuras na Selva, né? Comentamos também aqui do Cavernas de Marte, lá do Divino Leitão. Quem não conhece Divino Leitão e Cavernas de Marte, dá uma pesquisada, porque sim, é parte da nossa história, dos primeiros games, e vale a pena conhecer, exato, né? Falamos do Em Busca do Tesouro Perdido, né? E tem outros projetos seus que também são da época, como o Angra 1, como o... Fugiu Minha Cola aqui, gente, pelo amor de Deus, né? Oh, meu Deus, né? O Aventura na Gávea, né? Lenda da Gávea. Na verdade, o Lenda da Gávea eu participei só como programador. Ele foi criado por um outro autor, né? Um outro desenvolvedor, e eu fui só o programador do jogo, porque eu estava desenvolvendo um sistema para a criação de jogos, e ele quis usar o meu sistema. Eu falei, eu te ajudo, eu faço a programação, você pode se dedicar só à parte mesmo de criação do enredo, da parte gráfica, enfim. Já começava a ver esse panorama de colaboração. Sim, portanto, sim, é, já estava começando isso aí, 88, 89, isso aí já estava desenvolvendo. Como eu disse, a gente tinha voltado assim, a atingir um certo patamar, com muito esforço, sabe? Até 90, quando vem um plano novo e crau, quebra todo mundo. E voltando ainda antes da década de 90, né? Nos primeiros jogos que vocês estavam fazendo, você falou que o caminho para vender era através do anúncio em revista, né? Mas a gente tinha, na época, a gente chamava de grandes magazines, que era a Mesbla, o Mapping, o Breno Rossi. Nossa, gente, isso aqui é do tempo do terno de Tergal ainda, né? Como é que era vender jogo para essas grandes lojas? Era normal, era você produzia. A primeira geração de computadores, ela usava fita cassete como mídia de gravação. Então você produzia fita cassete, fazia uma matriz. E aí, como você não podia gravar isso uma a uma, né? Porque não tinha como.
você tinha que ir para as gravadoras. Então você conseguia, mas também não era um volume muito grande. Então você tinha que esperar entre a gravação do Roberto Carlos e da Simone, entrar a gravação do seu programa, aí a gravadora te mandava lá 5 mil, 10 mil cópias do seu programa, e aí era um processo de venda normal. Você manda o vendedor nas lojas, 100 unidades para um, 200 para outro. Vendia bem nessa época? Vendia. Nossa, as lojas precisavam disso, porque era como elas vendiam os computadores. Entendeu? O cara chegava na loja, eu vou comprar um computador para o meu filho, que está me pedindo isso aí e tal. Véio. Mas o que roda nisso aí? Ah, não, eu não tenho programa aqui? Vai, então não vou comprar um computador. Nossa, em cima disso eu ia fazer outra pergunta que eu esqueci, então vamos em frente aqui. Né? Eu acho que é o seguinte, agora são 12h24, né? A gente tem mais... 35, a gente tem mais 20 minutos aqui. Acho que eu vou abrir para as perguntas. Eu tenho mais questões aqui ainda, mas talvez vocês tenham já motivados pelo que a gente está conversando. Alguém queira saber o que é Terno de Tergal ou a Breno Rossi. Né? Mas enfim, o pessoal daí da mesa quer passar o microfone, ver se alguém tem perguntas? O microfone é o meu. Bem, vocês já me conhecem, mas uma das grandes dúvidas que eu tenho sobre essa época, você falou bastante da década de 80, né, que é bem o nascedor e tudo mais, só que a partir do Windows mesmo e da interface gráfica mudou um pouco essa era mais romântica da programação, do digitar o código da revista na máquina para rodar o software e tudo mais. Como que os games acompanharam essa nova era de que você não mais digita o código ou distribui dessa maneira? E qual que é a grande dificuldade logística para um produtor nacional, naquela época, distribuir o seu jogo em mídia física? Bom, você precisa considerar o seguinte. Você tinha os computadores pessoais, a linha Sinclair, linha Spectrum, MSX, Apple... Mas um não conversava com o outro. Quer dizer, o programa que roda num, não roda no outro. Mas o PC não fazia parte desse universo. O PC era um computador profissional, para uso comercial. Entendeu? Não havia ninguém, a menor cogitação de você rodar jogo em PC. Na época do antes do Windows, na época DOS. Entendeu? Quando você... houve o Plano Collor, em 1990... Ele matou todas essas linhas de computadores e deixou de pé só o PC. Entendeu? Justamente porque ele era visto como um micro de uso profissional. Em 94, com um novo problema que foi a implantação do Plano Real, aí mesmo que liquidou com todo mundo. Então, que a logística era simples, você tinha que distribuir em lojas, você tinha que montar uma rede de distribuição. Quer dizer, você não pode produzir, fazer uma tiragem de 5 mil exemplares, ou fita cassete, ou disquete, ou CD, ou DVD, e cobrir o país inteiro. Quer dizer, para cobrir o país inteiro, você teria que fazer uma tiragem de 50, 60 mil. Com a economia sempre, a cada 4 anos, derrubando todo mundo, entendeu? Ninguém era louco de... Então você cobria assim, São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Porto Alegre, Curitiba, que eram as capitais que tinha assim, uma venda maior. E era difícil, porque você é uma empresa pequena, está começando agora. Entendeu? Então não tem como. Sabe? A menos que você vá para o esquema de banca, que aí você tem os distribuidores grandes. Né? Com o surgimento, não digo surgimento, mas com a popularização do Windows, você já está num tamanho de produto que não dá mais para publicar, não dá mais para fazer livro, não dá mais para... Tem que ser mesmo comercializado ou em disquete, ou CD, ou DVD, entendeu? E aí você cai de novo nesse problema. Como é que eu vou distribuir no Brasil inteiro isso aí? Entendeu? É um risco, é um investimento de altíssimo risco. Por isso que começou a diminuir. A gente tem a década de 90, a partir de 94, é um buraco negro. Entendeu? De produção brasileira. Você quase não vai encontrar nada aí. Porque ninguém era louco de arriscar. Entendeu? Eu só atuei nessa época
porque eu tinha aprendido a desenvolver na dificuldade a venda unitária, aquela um por um, fazendo anúncio em revista, mandando pelo correio, mandando mala direta, entendeu? Eu já tinha por volta de 10, 12 mil clientes, então eu produzi uma mala direta, ela retornava 70%. Fazia um lançamento novo, eu mandava minha mala direta, coisa que mala direta normal é 2, 3% de retorno. Mas a minha mala direta era em cima das pessoas que já tinham comprado meus programas. Então era mais fácil eles aceitarem o novo. Então era a única forma que você tinha, ao invés de você produzir 10 mil unidades, mandar para as lojas e aí esperar o consumidor ir até a loja, comprar... Aí a loja te pagar, que era um outro problema também, a loja não pagava, entendeu? Mas eu já tinha pago a gravação, já tinha pago o disquete, já tinha pago tudo isso. Então eu optei por esse mecanismo de venda, sabe, mesmo batalhar um a um, praticamente porta em porta, né? Só não ia fisicamente de porta em porta, mas era o único jeito de você conseguir vender uma quantidade razoável, porque aí você entrava no esquema de venda sob demanda. É uma estrutura tão bacana que é uma pena que ela não exista mais. Que é o seguinte, você faz um anúncio, eu terminei um jogo agora, tá? Eu faço um anúncio, quer seja em revista, quer seja na mala direta, ele vai chegar até você, você vai, oh, gostei, vou comprar. Preenche um cheque nominal, me manda pelo correio o cheque, eu desconto o cheque, faço a gravação e te mando. Entendeu? O nome disso hoje é crowdfunding. Entendeu? Pô, eu estou produzindo com o seu dinheiro, não com o meu. Entendeu? Não tem como dar errado. Entendeu? É certo, eu só vou produzir o que eu já vendi. Entendeu? Então, quem sobreviveu ao longo dos anos 90, sobreviveu dessa forma, porque não tinha mais como distribuir nas lojas. As próprias lojas foram desaparecendo. Olá, tudo bem? Uma pergunta que eu fiquei questionando em relação à distribuição antiga, com revistas e... Fala um pouco mais alto. Ah, desculpa. Então, com a distribuição antiga em revistas, como é que ficava para o programador, produtor de software, o custeio dessas coisas? A pessoa divulgava o programa dela na revista simplesmente por gosto mesmo? Você tinha duas formas. Você tinha o que a gente chamava de colaborador, que era a pessoa que espontaneamente tinha feito um programa, tinha ficado bacana e tinha mandado para publicar. Ele queria era ver o nome dele na revista e o programa dele aparecer em algum lugar. Além disso, nessa época, na década de 80, a gente pagava por isso. Entendeu? Então tinha, não era lá grandes coisas, mas a gente pagava. Se fosse um programa muito grande ou muito bom, a gente levava para um mecanismo de venda, a própria revista vendia e repassava um percentual dessa venda para o autor. Eu mesmo, antes de me tornar empresa de produtora, que eu não queria ser empresa produtora, eu queria ser só o cara que faz o programa, o jogo principalmente. Então eu publicava na revista, ou fazia venda através da revista, e eu recebia 25% da venda. Entendeu? E só esses 25% já era uma beleza. Hoje você vai para o Steam só retém 30% e tem gente reclamando. Entendeu? Aqui. Boa tarde. Aproveitando até um pouco. Boa tarde. Aproveitando um pouco até o gancho que você acabou de falar do Steam, outras coisas, eu gostaria de saber qual que é a sua visão de como que, com base na experiência que você já teve, que desde o começo do mercado, como você vê a indústria nacional de jogos nos próximos anos, principalmente porque agora a gente tem um mercado muito mais global, então uma empresa brasileira, ela tem a chance de publicar no Steam e competir com empresas lá de fora, o que anteriormente seria muito mais difícil ou até impossível, inviável, um investimento desse. Olha,
Só para complementar a sua pergunta, que isso tem a ver com a última pergunta que eu ia fazer aqui, né? Que é um assunto que eu já conversei com o Renato antes, né? Qual que é o futuro dos games no Brasil? Se são os temas nacionais, né? Ou se a gente tem que se ater aos zumbis ninjas siderais? Olha, se você tivesse feito essa pergunta há uns 2, 3 meses atrás, eu ia dizer, pô, é isso aí, a gente está naquele grande momento. Mas a coisa hoje está tão estranha que eu realmente estou com medo de fazer qualquer previsão, entendeu? Porque de repente ficou tudo em silêncio, sabe? Havia 2013, 2014, 2015 foram grandes anos para desenvolvimento de jogos brasileiros, mas esse ano, o final de 2015 e esse ano agora está um silêncio terrível, entendeu? Então simplesmente eu não sei o que vai acontecer, eu não sei se vai sobreviver muita gente. Eu já vi 4 planos econômicos fazer todo mundo naufragar, e estou vendo o quinto, sabe, está mais do que esboçado. Então eu não sei como é que essas empresas estão organizadas e o quanto elas vão sofrer. De uma certa forma, produzir para vender para fora é uma grande jogada, é uma grande sacada, mas vai deixar descoberto o mercado interno brasileiro, porque mesmo os jogos feitos no Brasil por brasileiros que visam o mercado estrangeiro, mercado global, eles não dão muito resultado no mercado interno, entendeu? Há um problema aí, que aí a gente gastaria mais umas 4, 5 horas discutindo, entendeu? Mas eles não dão um resultado muito bom. Então vai precisar um investimento grande e um esforço maior ainda para a gente retomar pelo menos o mesmo nível de resposta que a gente tinha lá nos anos 80 e no comecinho dos anos 90. Eu espero que apareçam candidatos a esse esforço, entendeu? Pessoal, queria ver se tem mais alguma pergunta, porque ainda tem a fase 2 da entrevista aqui, que é quando a gente fala da Tilt Online, que é um episódio importante da vida profissional do Renato, né? E também do mercado de games nacional, né? Aí, então, se tiver mais uma pergunta, depois eu retomo e a gente continua. Eu não sei se a minha pergunta se encaixa bem nesse final da primeira fase, mas eu vou fazer. Eu queria saber o que é que se deu com essa revista lá, a Micro System, que você falou. Sim. E como você olha para o mercado de games nacional, só que indie, feito por produtores independentes, sem precisar de empresa. Por causa que é bem difícil hoje em dia. Olha, o que aconteceu com a revista foi o que aconteceu com todas as revistas técnicas, principalmente as de informática. Elas simplesmente se tornaram inviáveis com o aparecimento da internet. Porque é justamente esse público que mantinha as revistas técnicas circulando. Quando a internet apareceu, lá em 1990, 91, já estava claro que as revistas iam passar um sufoco danado. Então, eu queria levar a revista para a internet, mas o pessoal torcia um pouco o nariz. Ah, esse negócio de internet aí não vai durar muito não, entendeu? Então eu falei, bom, então se não vai durar, eu vou puxar meu carro, porque eu acho que vai durar e vai derrubar todo mundo. Entendeu? Parece que o Bill Gates também não era muito favorável. Ele também não. Ele não acreditava no primeiro livro que ele escreveu, ele colocou isso, que a internet era coisa de universitário, que não ia dar muito certo, não. Entendeu? Agora, essa questão do indie, eu acho que cada vez mais fica possível, sem você se transformar em empresa, produzir e viver disso. Entendeu? Na minha época já era possível, mas era muito difícil. Tanto que eu acabei tendo que fazer uma empresa. Entendeu? Eu sempre falo isso, eu não fiz empresa porque eu quis, eu fiz porque eu fui obrigado a fazer. Porque não tinha, elas tinham falido todas, então não tinha mais quem vendesse os meus programas, eu tive que fazer uma empresa para vender os meus programas. Hoje em dia você não precisa mais disso. Entendeu? Só que tem muita gente ainda achando que não, eu tenho que fazer empresa. Então larga a mão, esquece esse negócio de empresa. Entendeu? Hoje é possível você montar uma equipe e produzir e vender na Steam, nas Apple Store da vida, sem entrar nessa burocracia louca que é de fazer empresa. Agora, Renato, independente da questão da burocracia de criar uma empresa no país, acho que tem uma outra questão também que envolve muito do seu histórico profissional e que talvez seja uma dica para os indies, né? Eu estou fugindo agora um pouco da entrevista, eu já volto nela, né?
Mas é que o Renato, ele comentou aqui durante a entrevista que ele pensou desde o começo, né, os trabalhos que ele realizou como produto, fruto dessa vivência dele, dessa formação dele como designer, como desenhista industrial. Então você pensar o seu trabalho como um produto que tem uma capa vendável, que tem um projeto, você está pensando custo, você está pensando modelo de negócio, né? Eu acho que essa é a grande dica para o indie atual, que o Renato pensou ao longo de toda a trajetória profissional dele. Quer dizer, ele viveu de games, né? Pensando isso, não como assim, vou fazer o game dos meus sonhos. Uma coisa que a gente vê muito ainda hoje no Brasil, né? Mas assim, como é que eu transformo isso em ganha-pão? Talvez essa seja uma sacada importante. Há uma grande diferença entre o jogo que eu gostaria de fazer, o sonho da minha vida de desenvolvedor, e o jogo que eu preciso fazer para minha empresa não falir, entendeu? Então, quando a gente entra nesse mercado produtor, você tem que levar isso muito em consideração. Quanto mais indie e longe da empresa você ficar, mais você pode colocar a sua paixão, o seu amor naquilo que você está fazendo, entendeu? Se você monta a empresa, você vai ser obrigado a fazer coisa que você não quer fazer, não gosta de fazer, entendeu? Mas é aquilo que tem que ser feito, senão a empresa não paga as contas. Agora, Renato, vamos para a fase 2.0 da entrevista, quando a gente sai um pouco do analógico, sai um pouco da fita cassete e vai efetivamente para o digital. Você acabou de comentar conosco que o pessoal da Microsistemas mostrou alguma resistência em transformar a revista num veículo digital. Mas você tinha muito claro para si que esse era um caminho. Aí você criou a Tilt Online, né, tilt.net, para quem não conhece o canal do Renato, né, onde você começou a criar conteúdos sobre games e disponibilizar os seus conteúdos de jogos, efetivamente, né? Exato, é. Como é que foi esse mercado? Como é que foi essa entrada no digital? Eu criei a Tilt em 1996 e fiquei com ela ativa e produzindo bastante nela até mais ou menos 2007, 2008. Ela era aquilo que eu queria da Microsistemas, voltado especificamente para jogos, entendeu? Ensinar a criar jogos, mostrar a programação dos jogos, como eles eram feitos, e dar exemplos. Era Microsistemas que eu queria fazer na internet, que o pessoal achou que não, isso não vai ter futuro, entendeu? Eles ficaram para trás e eu segui mais 12, 13 anos nessa toada. Renato, você já contabilizou ao longo dessa trajetória quantos jogos você criou de fato? Não. Nunca. É mais de 10, mais não, de 100, de 1000? Não é tanto assim não. Porque quando eu estava produzindo a Tilt, eu fazia os jogos, que eu chamava assim, são jogos editoriais, entendeu? Então o objetivo do jogo não era só resolver o problema do jogo, o objetivo do jogo era ser um conteúdo editorial, que ele servisse para ensinar alguma coisa de programação, de design, de desenvolvimento, além daquilo que ele era. Então, boa parte deles eu nem terminava. Eu fazia e até a metade do jogo, assim, agora você pega, está aí o fonte, você termina o jogo. Entendeu? Faça do seu jeito. Mas você não tem uma contabilidade não, disso? Não tem. Né? É mais de 10, pelo menos? Ah, bom, bem mais. Que maldade, né? O cara vive 35 anos de 10 jogos, né? Mas, Renato, tem uma situação curiosa também no seu histórico, né? Que você passou, e algumas pessoas que trabalham com informática direto, também com games, também já tiveram experiências fatídicas semelhantes, né? Que foi um episódio que você chama de morte, né? Fala pra gente desse episódio triste na sua história de desenvolvimento. Isso aconteceu em 2006, 2007. Eu estava, como todo bom programador, eu não fazia backup dos meus programas, dos meus artigos, do meu nada. E quando eu estava me preparando, organizando o meu computador para fazer um backup, o HD morreu. Mas morreu mesmo, entendeu? Morreu sem recuperação. E aí eu fiquei tão chateado com aquilo que eu vou ficar uns 2 anos sem fazer nada. Entendeu? Só dando manutenção aqui e ali e tal, nas coisas que já tinham sido feitas. Porque é muito triste quando você perde uma... Sabe? Eu espero que não seja... Não quero fazer essa comparação, mas é quase morrer um parente. Sabe? E aí eu mandei para uma empresa que recupera dados, com a recomendação de recupera tudo que você conseguir recuperar. E eles então me devolveram. Eu fiz um cálculo de cabeça, falei assim, eles vão precisar de uns 10 DVDs para me devolver o conteúdo.
E quando o cara me devolveu um DVD. Eu falei assim, não, tem alguma coisa errada, ele não pode ter compactado tanto assim. E aí eu comecei a abrir e falei assim, não, mas eu separava as criações dando nome nas pastas de Tilt. Tilt Adventures, Tilt Matérias, Tilt não sei o que lá, Tilt Páginas da Web. Aí eu falei, pô, mas cadê as pastas Tilt? Ah, não, isso aí era joguinho, a gente apagou tudo. Terrível, aí não, né? Tem, aí não tinha mais... Acabou, Renato, acabou. O nosso tempo está acabando, a gente não falou e não vai falar, né, de Outlive, a gente não falou de Erinia, a gente não falou de Caxigambá, a gente não falou de uma centena de jogos brasileiros que vieram, Jogo do Milhão, Big Brother, tantos jogos que foram feitos no país, tantos, né? E tantos, e que são tantas produções que valem a pena a gente conhecer, quem gosta do tema, que se interessa. Incidente em Varginha. Incidente em Varginha, né? A gente tem tanto jogo bacana que já foi feito, e coisas que tinham, Deer Hunter, que foi super bem avaliado lá na Alemanha, Gimo. Vendeu na Suécia, né? Se vocês pesquisarem na internet, por Gimo, G-U-I-M-O, que é um jogo feito em 94, mais ou menos, para DOS. Vocês vão ver que se eu lançasse esse jogo hoje, tá dentro. Anota em Guima que vale a pena, né? Sabe. Mas enfim, tá acabando nosso tempo e eu queria abrir para pelo menos uma pergunta, porque eu imagino que as pessoas devam ter interesse ainda, né? E depois a gente vai encerrar para manter o prazo aqui da Campus Party. Alguém aí? Dou-lhe uma? Dou-lhe duas? Não? Ótimo, que aí a última pergunta é minha então, né? Renato, você fugiu e eu voltei ao tema. Produção de jogos no Brasil. A gente deve se ater aos games com temas nacionais para falar com o nosso público e tentar exportar a nossa cultura para o mundo, assim como fazem americanos, japoneses e outras culturas, né? Ou a gente deve ficar com os temas universais como zumbis, ninjas, siderais? Olha, eu acho o seguinte, são duas coisas diferentes. Se você quer produzir jogos, eu não gosto muito dessa palavra, mas vamos dizer assim, profissionalmente, como empresa, como meio de vida, etc e tal, vá aonde estão os melhores resultados, quer dizer, produza para vender no mercado mundial, global. Entendeu? Eu, pessoalmente, acho que a gente não consegue muita expressão no mercado mundial se você não estiver levando ao mercado mundial alguma novidade. Senão você vai ser mais um mostrando um joguinho do bichinho que pula, que atira, que faz isso, faz aquilo. E a novidade é alguma coisa vinculada à nossa cultura, entendeu? Que eles lá ou conhecem pouco ou não conhecem. Então, eu ainda acredito, por tudo que eu vi, por tudo que eu já vivenciei, que há muito espaço para o jogo brasileiro, com temática brasileira, e não é Saci Pererê, não estou falando de Saci Pererê, estou falando de temática brasileira mesmo, de coisas que são do Brasil. É um grande exemplo é o incidente em Varginha, que sabe que está no folclore da ufologia do mundo inteiro. Qualquer lugar vendeu que você muito for... Vendeu muito bem lá fora também, mais do que no Brasil. Você, qualquer lugar que você for no planeta e for, o tema for ufologia, você fala assim, incidente de Varginha lá no Brasil. Todo mundo sabe o que é, entendeu? E isso rendeu um jogo. Então é seguir mais ou menos esse rumo. Pegar essa temática brasileira com a nossa linguagem e, de uma forma ou de outra, tentar dominar o mercado estrangeiro. E o nosso também, porque como eu disse, os jogos feitos no Brasil por brasileiros, que são chamados de jogos brasileiros, quando eles estão nesse formato para dominar, para vender no planeta inteiro, no mundo inteiro, eles não dão resultado internamente, no mercado interno. Fica a dica então, né? Fica a dica. Renatão, agradeço imensamente a oportunidade desse momento, né? Agradeço a presença de todos que, enfim, conheceram um pouco mais aqui através do histórico do Renatão, que são 35 anos de produção intensa e ainda hoje no mercado nacional, né? E eu gostaria de pedir uma efusiva salva de palmas para o Renato. Né? Obrigado. Obrigado de verdade, meu querido. Obrigado a todos. Boa Campus Party para vocês, minha gente.